Oi, gente, tudo bem com vocês? Espero que sim, que vocês estejam super bem. Hoje eu vim aqui falar pra vocês sobre um método que eu conheci através de uma amiga, que é o bumbum na nuca. Eu comprei e comecei a fazer em casa e me surpreendi com os resultados. Porque além dele aumentar o bumbum, ele ajuda a tonificar o corpo e também no emagrecimento. Então é muito, muito legal. Então eu comecei a fazer em casa e notei muita, muita diferença. Meu corpo ficou bem mais definido, vamos dizer assim. Esse é o método que você pode fazer em casa, aproveitando essa pandemia que você não pode ir para a academia. Eu vou deixar um videozinho aí rolando para vocês verem, tá? No primeiro dia, que foi um sofrimento, porque a pessoa que não era acostumada a fazer exercício, né? Fiquei um tempão sem fazer exercício, até que voltei a fazer exercício com esse método, tá? No primeiro dia vocês vão notar que eu não tive equilíbrio, mas conforme o tempo você vai melhorando muito, sabe? Você começa a ter mais equilíbrio, mais força nas pernas e o bumbum acaba ficando mais durinho. Esse método vai tonificar e aumentar seu bumbum, mas também ajuda a tonificar outras partes do corpo. Esse método é muito conhecido como bumbum na nuca. Vale muito a pena, ainda de quebrada, participamos de um grupo no WhatsApp para tirarmos todas as nossas dúvidas e também temos o acompanhamento de nutricionistas. Sem falar no e-book para prisão de ventre, que vem junto totalmente grátis. Nossa, para quem tem esse problema, é tudo de bom, resolve rapidinho. Vem também outros 4 e-book para estria, cabelo, lipo, manual e receitas. Esse pacote é completo, tudo na comodidade da sua casa. Basta você entrar no link abaixo na descrição do vídeo e adquirir o seu. É muito simples e fácil de fazer, você vai ver resultados muito rápido. Sem falar da segurança da compra. Quando você paga, chega um link no seu e-mail de acesso e já pode começar imediatamente. E eu só tenho uma coisa para dizer para vocês. É maravilhoso. Eu nunca pensei que fazer exercícios em casa daria tanto resultado assim. Estou muito satisfeita com os resultados e vou continuar fazendo. Se eu fosse você, eu não ficaria de fora. Aproveita esse tempo em casa para definir o seu corpo e emagrecer com saúde para quando a vida voltar ao normal, poder colocar aquele biquíni que está escondido no fundo do seu armário. Não esquece, aqui embaixo na descrição do vídeo tem as aulas do método Bumbum na Nuca. Espero muito que vocês tenham gostado. Minhas redes sociais estão todas aqui embaixo na descrição do vídeo, tá? Deixa seu like e participe dessa comigo, tá? Um beijo e até o próximo vídeo. Tchau, tchau!